Olá, meu nome é Adina Dantas, sou aqui do canal Diário de um Papagaio, também professora no curso de manejo de aves, o curso do Diário de um Papagaio. E eu vim aqui conversar com vocês para responder uma pergunta que fizeram, que achei muito pertinente para gravar esse vídeo, e perguntaram: precisa mesmo fazer um curso para criar papagaio, periquito, qualquer dessas aves? Será que isso não é exagero? E eu comecei a pensar em como responder isso de uma forma que ficasse concisa, não ficasse longa, ficasse muito clara. Então, eu vou dizer para vocês o porquê. Eu não vou tomar muito tempo de vocês. Mais de 90% das aves que chegam em clínicas ou que chegam a profissionais que trabalham com esse tipo de ave, né, seja comportamento animal, seja na parte nutricional, os problemas que essas aves apresentam, eles são ocasionados por erro do manejo do tutor. É a gente que causa. Somos nós, com toda a boa vontade, todo amor e carinho, que causamos esse problema, essa doença, esse sofrimento nesse animal. Isso é muito importante que vocês se atentem e lembrem isso. Todo mundo que você vai conversar, todo mundo que chega e que compra uma ave desse, seja em loja, seja em pet shop, seja num criadouro, eles acham que sabem o que é que a ave come. Eles têm certeza que eles entendem da nutrição. Mas a nutrição é errada, ela é campeã nos problemas. Quando você vai conversar com o médico, quais são os problemas que mais chegam pacientes aqui? E a maioria é causada por nutrição errada, seja o fígado crescido, hepatopatias de maneira geral, problemas renais, desnutrição, falta de cálcio, que gera diversos outros problemas, inclusive reprodutivo, empenamento feio, porque as pessoas acreditam que sabem alimentar. Todo mundo acha que qualquer cantinho que ela tenha em casa vai servir para lá colocar esse bicho lá. Todo mundo acredita nisso. Aí nós temos aves com problemas articulares, ortopédicos, dermatológicos, sentindo dores, irritadas porque ela está sentindo dor, porque ela está com problema de articulação e ela não sabe, ela está estressada, porque as pessoas não dão um local adequado, porque as pessoas acreditam que qualquer lugarzinho serve e que acha que qualquer gaiola serve, que para qualquer espécie, para qualquer tamanho. Enfim, elas acreditam que sabem. Todo mundo também acredita quando compra uma ave. Isso é uma pergunta sempre frequente, porque ele não está ficando quieto lá no lugar dele. Todo mundo acha que essa ave ela vai ficar quieta, que ela vai ficar paciente, que ela vai ficar comportada ali, esperando o tutor terminar os seus compromissos, terminar o seu trabalho, quando ele puder dar atenção para ela, que ela vai estar feliz, fazendo alusão ao cachorrinho, né? Abanando o rabinho, que aquela ave vai estar ali bem, esperando esse tutor dar atenção para ela. Aí a gente se depara com um número grande de aves estressadas, com desvios comportamentais diversos, né? Como agressividade, gritando muito, quebrando as coisas, irritadas, se automutilando mesmo, gente, né? Além de arrancar as próprias penas, ferindo a pele, sangrando. Pele sangrando. Porque pecamos em acreditar que sabemos como cuidar dessa ave, pecamos em não prover uma vida rica de estímulos, em não conseguir dar desafios a essa ave, em não conseguir trabalhar com a cognição dela, porque a gente não sabe como fazer, e não promover esse bem-estar. Tudo porque um dia a gente achou que ela não precisa de nada disso, que ela só precisa ficar lá no canto dela com água e ração e ela vai ser feliz, né? Então, sim, é muito necessário que todos os tutores façam curso, se preparem para enfrentar todos esses desafios, porque eles fazem parte da criação. Então, vou aproveitar aqui e dizer para vocês que o curso do Diário de um Papagaio, ele é tanto para quem ainda não cria, ainda pretende criar, quer criar, e já começa certo, já começa sabendo o que é a criação, sabendo como fazer isso direito, evitando trauma, evitando dores, evitando problemas. E para quem já tem, conhecer mais. Para quem acha que já sabe tudo, é uma tolice muito grande, é uma arrogância muito grande quando a gente diz: eu não preciso fazer curso nenhum, eu já sei de tudo, não tem nada mais que eu possa aprender. A gente sempre aprende com todo mundo, com absolutamente todo mundo. Mesmo que você ache que sabe criar, pode ter certeza que você vai assistir curso e vai aprender coisas que você não sabia, que você não tinha ideia. Aí eu vou dizer para vocês rapidinho, um pouquinho do que vocês vão aprender no curso. No módulo inicial, a gente tem um módulo introdutório que é só dando os avisos, cronogramas do curso. O primeiro módulo, que eu chamo de fato, a gente vai mostrar para vocês as características importantes da ave, né? Por que o olho dela funciona daquele jeito? Por que a pena é assim? Por que a perna dela é desse jeito? Os porquês da fisiologia dela. Não é uma aula de anatomia, é apenas uma apresentação da ave, mas para que você entenda que tudo existe um porquê, porque aquilo é daquele jeito, né? Por quê? Para quê? Isso é muito importante, porque quando você entende isso, você começa a compreender muito dos comportamentos da ave também. Você vai aprender no módulo seguinte sobre a estrutura, que apesar da pessoa, como eu falei, achar que sabe,
Existe uma diferença entre escolher gaiola, entre escolher criar ela no recinto, entre escolher no viveiro, como escolher em cada caso, como usar, como instalar, como criar esse local para ela. Tem um módulo só sobre isso. Você também vai aprender sobre os comportamentos, né? A gente vai falar muito sobre comportamento, sobre os problemas comportamentais. Inclusive, tem um módulo inteirinho só sobre automutilação, que é um problema seríssimo que merece um olhar assim com lupa. Vai aprender como lidar com aves difíceis. Você vai aprender um módulo só sobre alimentação de filhotes. Vai aprender sobre a alimentação das aves adultas, que já é uma fase da vida diferente. A alimentação também já é diferente. Vai aprender sobre as doenças que acometem as aves, sobre os cuidados que a gente deve ter com ela, né? Como cuidar dessa ave, higiene, limpeza, essas coisas. Você vai aprender também sobre enriquecimento ambiental e bem-estar, principalmente dar bem-estar para essa ave. Vai ter acesso a receitas de alimentos, a tutorial de brinquedo. Enfim, o curso é maravilhoso, ele é bem completo. Ele serve para todos os psitacídeos, desde o pequenininho, desde a calopsita, o pequeno periquito australiano, até papagaio, arara. Ele é um curso que atende a todas as aves de bico curto, do pequeno a grande porte. E sim, as aulas são gravadas, você tem acesso por um ano a essas aulas. O curso ocorre pela plataforma Hotmart. E eu não costumo dizer que ele é um projeto só de aprendizado. A proposta desse curso agora, esse curso que eu estou lançando, é uma proposta de educação. E a educação, ela nunca acaba, a educação, ela é continuada. A gente se educa a vida inteira, aprende o tempo todo. Eu tenho certeza que eu tenho muitas coisas para ensinar para vocês, mas principalmente vou aprender muito com os alunos. Vai ter professores convidados, tem novidades, é um curso mais personalizado, enfim. Eu estou fazendo com carinho imenso esse projeto e convidando vocês a se juntar a ele. Tá bom? Beijo!